que dia bonito. Tô a gravar contra o sol. Nem tá gravando. Eu tô a gravar, mas tô a gravar contra o sol. Eu sou burro. Boa tarde. Desculpa, não chegou nenhum pacote pra o apartamento? Acho que ainda não. Ainda não? Opa pessoal, como é que é? Tudo bem com vocês? Eu sou Batista Miranda, para quem não me conhece, e esse é mais um vídeo aqui no meu canal. Já logo deixando o teu like aí, deixa o like, se inscreva aqui no canal caso você seja novo. Hoje eu vou gravar um vídeo que vocês sempre querem, eu gravo, que é o meu dia a dia, então hoje vai ser esse vídeo. Você tá fazendo barulho com o teu carro. A pessoa tá aí no supermercado, descalço, e me perguntou, não vai sentir vergonha? Como eu não vou sentir vergonha se você tá aí assim? Olha só, tem explicação para isso? Eu não tenho chinelo. Está parecendo um mendigo, sério mesmo. Agora, nesse momento, vai me almoçar. São 15 horas. Deu 92 se almoçarmos 15 horas realmente aqui. Tipo, todos os dias é assim. Quase todos os dias é assim. Então, visto que muitos de vocês perguntam muito como é que está sendo o meu dia aqui. Eu já estou há 2 meses aqui no Brasil e depois vou sentar para vocês para me explicar como é que está sendo esses 2 meses aqui. Tá gostando? Hã? Tá gostando da estadia no Brasil? No Brasil? Aham. Ah, né? Uma merda que tá brincando. Ah, mas tá a gostar. É que é bom, meu. Tem muita diferença daqui para lá? No sentido seu dia a dia? Ah, tem, né? Lá eu vejo mais preto, aqui tu vê muita gente branca. Tem muita diferença, tem. Tem? Tem. Aqui as pessoas têm muito mais mente aberta e eu vou explicar isso depois. Olha lá, uma louca. Uma louca. Olha lá, um noia. Um noia. Um noia. É o Michael Branco? É o Michael Branco. Roberto Carlos, né? O rei. O rei Roberto Carlos. Vamos comprar. O que você... Quê? Galera, comenta aí. Batista compra a camisa do Roberto Carlos lá do Chaves. Você não pode me influenciar a comprar esse tipo de camisa. Essa camisa é boa, é bonita. É boa, então. Né? Imagina um videoastro pra ela aí. Cara, olha o dedo do elefante. Eu, como turista, tô aqui com a mão no bolso. Eu nem mostrei o meu sapato agora. Vamos ver o look. Vamos falar de look, porque o teu look não é por sempre, os sábados e domingo aqui tem ferro. Não quer não? Uma tiarinha? Quer o quê? Uma tiara, não quer. Hã? Ah? Não quer uma tiara? Não, meu, não quero. Vou tentar ver aí, vamos ver. Buenas tardes, obrigado. Obrigado. O colar da Rose do Titanic? Não sei. Hã? Não sei. Eu acho que pra encontrar você tem que ir no fundo do mar, né? É. Eu gosto muito desse tipo de... Desse tipo de pulseira? Aham. Cara, eu acho legal também. Isso aqui é do The Weeknd. Do The Weeknd. Você deve ser carinha, mano. Nossa. Quanto é que tá esse? 60. 60? A corrente e a... É aço. Você quer dar uma... Quer olhar? Quero olhar. É aço, tá? Então ela não fica preta. É, pelo menos ela não fica da minha cor. Deixa eu te ajudar. Desculpa. Não fica preta então? Tá bom? Olha aí o espelho aí. Ah, Breno. E aí, o que vocês acharam? Eu vi, eu não queria gastar nisso. Ô Batista, tem um garoto que quer tirar foto contigo ali. Cadê? Eles estão rodeando. Já chega lá. É sério? Com licença, foi mal, desculpa atrapalhar aí. Ela conhece você, deu uma foto. Eu também. Eu vim comprar camisa aqui. Eu sei, que eu fiquei com vergonha. Eu fiquei com vergonha. Ah, vamos tirar, vamos tirar. Vamos tirar também. Meu prato ainda não chegou e eu pedi uma comida muito boa que eu sempre penso quando venho aqui, que é estrogonofe e arroz, né? Normalmente no meu dia a dia, ou tá trabalhando no Flow, ou tá fazendo outra gravação num outro canal que eu trabalho também. Dificilmente fico em casa e hoje, sábado e domingo, é normalmente que estou em casa. Chegou a comida aqui, o pai vai comer. O pai vai ter que se alimentar, né? Porque o homem não é de ferro, esqueça. Receba. Que porra é esse? Luva, é você? Eu gostei muito de estrogonofe, por isso eu peço sempre. Normalmente no estrogonofe que eu peço? Eu peço para tirar, qual é o negócio aqui? Campeão, cogumelo. Tem? Campeão. Eu peço para tirar cogumelo aqui, ou ele fala campeão, não sei porquê, quem é campeão aqui. Outra coisa. Cada prato custou quanto? O Batista custou 27 e o meu 30. O prato custou 27 reais. Eu não sei se é muito caro. É muito caro 27 reais? Cara,
e um prato de estrogonofe eu acho um pouco caro. Como a gente tá no shopping, normalmente as coisas são mais caras realmente. Hã? Como a gente tá no shopping, normalmente as coisas são mais caras, tá ligado? Então, R$27 veio ok, sabe? Mas se você fosse em um lugar, tipo um restaurante normal, acho que seria muito caro, R$27. Olha, esse senhor aqui quer... Vai se comprar o quê? Desodorante. Hã? Desodorante. Ah, vai comprar desodorante? Da Nivea? Não. Onde faz? Algo que o Breno fala é que o desodorante da Nivea... É de mulher. Nivea é de mulher. É de mulher. Ele fala desodorante da Nivea é de mulher, mas eu acho que não é de mulher. Isso. Encontrei um seguidor aqui. Todo lacostado. Fique com o Dwight. Vamos ver se o mendigo vai conseguir entrar no supermercado. Aqui nem pode, não posso filmar. Não, aqui no supermercado é preciso. É autorizado filmar, né? Não é? Não é? Não é? Vou parar de filmar quando me falarem, parar de filmar. É. Tem que comprar o níveis, pô. Eu tô a usar. Mas ela Rexona, né? Rexona, é bom. Ela não gosta muito. Só que é bom, mas. As coisas brancas. R$13,89 hoje, pai. 13? Pô, vou comprar esse daí. É cheirosinho, man. É bom. Oh, yes, bro. Nivea, 2 unidades, velho. 150? Nivea é Angola? É Angola, é caro. Porque a marca Nivea. Uns 2.000 quantos? Uns 3. 3 mil quantos? Quase 3 mil quantos. Eu lá em Angola usava muito Nivea. Eu gastava quase isso lá. Caraca. Tá, e eu comprava na rua. Oh, você quer papel? Quer usar papel higiênico? Tem lá. Hã? Tem lá papel higiênico. Não sei se você sabe. Você cheirar cocô. Se você quiser te dar vários, aí você coloca que você vai querer de mil ou de vários. O limite é esse? É. Pô, você nunca vai morrer. Não coloca arma na cara não, né? Ah, me chama Zé Pequeno. Fala! É pra matar quem aí? Olha só, tô aí lá no parque pra nós conversar um pouco. No nosso parque da conversa, né? Vou ir lá no parque, ajustar um lugar e conversar com vocês. Oi, sou eu outra vez aqui. Eu não sei, esse vídeo é sem roteiro. Eu me sinto muito feliz e muito em paz quando venho fazer vídeos aqui. Pra que eu venho fazer vídeo aqui, tá frio. 2 meses. Parece que não faz muito tempo que eu vim pra cá, mas já fazem 2 meses que eu tô aqui no Brasil. E nesses 2 meses que eu tô aqui, aconteceram bastante coisas. Nesses 2 meses que eu tô aqui, tô sentindo ainda mais saudade da minha mãe, dos meus irmãos. E eu não vou chorar nesse vídeo. Sempre que eu faço vídeos assim, tipo, a falar com vocês diretamente, eu choro. Mas nesse vídeo eu vou tentar não chorar. E realmente tentar falar que nesses 2 meses aconteceram bastante coisas boas na minha vida, graças a Deus. Normalmente sempre isso que vocês viram ali é sempre o que eu faço quase todos os dias. Mas eu só tenho essas coisas, eu só faço isso sábado e domingo, que é dia que eu tenho realmente mais tempo para sair. Para quem não sabe, eu consegui assinar um contrato com o Flow Podcast. A definição desse vídeo é gratidão. Eu sou muito grato com tudo que está me acontecendo ultimamente. Sou muito grato com tudo que Deus, graças a Deus, fez por mim. Nesses 2 meses eu consegui gravar com pessoas que eu era muito fã. Nesses 2 meses eu cresci muito. Eu tô feliz com tudo que está acontecendo. O canal nesse último mês cresceu de uma forma absurda. Eu acho que estamos a caminho de 600 mil seguidores quando eu gravei esse vídeo. Não sei se já chegamos aos 600 mil seguidores. E eu tô bastante feliz com tudo que nós estamos a conseguir realizar. Vocês me ajudam muito. Eu só tenho a agradecer. Muito obrigado mesmo a vocês. Muito obrigado por estarem comigo nesses 2 meses. Eu sei que vai acontecer mais coisas na minha vida. Eu vejo que vocês gostam muito dos vídeos que eu faço com relação a mostrar o meu dia a dia. Esses vídeos de conversa vocês gostam muito, então vou tentar trazer mais aqui. Acho que vou terminar o vídeo aqui. É isso, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Quero mandar abraço pro Brasil, para Moçambique, para São Tomé e Príncipe, para Portugal, para Cabo Verde. E é isso, até amanhã. E falou, muito obrigado por me acompanharem sempre. Muito obrigado por darem força sempre. E é isso, até amanhã. E falou, tchau.